Opa! Esse não é garantido. Ok, acordo fechado? Esse não é garantido. Quanto a gente vai ganhar nisso daí? Esse não é garantido. 1,5 milhão? Dá pra comprar mais uma Lamborghini, né? Já ganhei um chaveiro aí da Lamborghini que eu comprei na última semana, né? Com aquela ação de 2 milhões fechamos. Esse não é garantido. Não, pode deixar que eu fazer a coleção, hein? Fechou, obrigado. É, mano, como vocês perceberam, faremos hoje no GTA V uma coleção de super carros extremamente caros. Então, se você quer ver isso daí, já deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e depois vem comigo. Fala, guys, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui no videozinho de GTA V colecionando carros. Eu sei que vocês gostam muito dessa nossa minissérie. Na real, não é uma série, né? Mas vocês entenderam, vocês estão gostando bastante desse tipo de vídeo. E eu decidi trazer aqui agora colecionando de uma marca específica, que é essa daqui, ó. Que é nada mais a menos que a Lamborghini, ó. Esse aqui é o chaveiro que eu ganhei da Lamborghini, tá escrito Lamborghini e tal, quando eu comprei a minha Gallardo, né? É, foi quando eu comprei a minha Lamborghini Gallardo e deles me deram um chaveirinho. Tranquilo, mano. Tá de brincadeira, não tem Lamborghini, queria ter. Bom, estamos indo para um encontro de carros agora. Um Jack tá indo uns multimilionários da cidade, como a gente, né? A gente tem aqui, ó, 9 milhões de dólares. Eu poderia comprar os carros, mas eu prefiro pegar emprestado, né? Vocês estão ligados? Então a gente vai para esse encontro agora e dá-lhe na mandioca. Estamos chegando aqui agora nesse momento do encontro de carros do GTA V. Vamos botar nosso carro aqui pro encontro também, velho, pra galera ver a nossa máquina. O grande, incrível búfalo do Franklin. Esse aqui é o búfalo? É, eu acho que é o búfalo. Show de bola. Vamos estacionar aqui, brabíssimo. E vamos lá bisoiar os carros. Vamos dar uma olhada só, né? Vamos ver as máquinas que tem aqui. Tudo carro preto? Meu Deus, aqui tem um vermelho vinho. Mas eu gosto de carro colorido, cara. Temos uma projeto de Saveiro rebaixada. Opa, temos um Corvette aqui. Esse aqui é o Coquette D10, é do GTA V mesmo esse carro, show de bola. E aqui a gente tem um Corvette de verdade, olha que máquina, hein, velho. Caraca, aqui temos um carro normal, aqui temos uma Ferrari. Olha essa Ferrari, que monstra, guys. Show de bola, esse motor aqui é o quê? É o motor V12? Ferrari eu acho que geralmente motor V8, né? Aqui não diz que motor que é, mas eu acho que é. Ferrari é geralmente V8, não é? Pelo que eu saiba, é. E vamos dar uma olhada agora nessa bichinha. Esse carro aqui, galera, é uma Lamborghini. Eu acho que é Huracan, né? É, Huracan, tá escrito bem grandão. É uma LP600 de alguma coisa Spider. Essa aqui é de 2017. Show de bola. Olha que máquina, guys. É essa que a gente vai pegar emprestado hoje. Vamos pedir pro pessoal abrir o porta-malas. Aqui, ó, abrir o porta-mala. Não tem como ver o motor. Olha o jeito que abre. Ah, eu acho que tem como deixar ela com teto solar ou sem. Que legal. Aqui é pra colocar gasolina e tal. Aqui era o próximo motor. Eu não consigo ver o motor, cara. Ah, aqui a gente consegue ver. Eu tô entrando dentro do motor, literalmente. É, geralmente Lamborghini, BMW. Geralmente Lamborghini é V12, né? Bom, uma pesquisa rápida, descobri que é um 500, são 640 cavalos, mais ou menos. E é um V10. V10, show de bola. É esse carro que a gente vai pegar emprestado. Opa, gente, tá tudo bem, tá? Podem ficar calmos. Pera aí, eu não tô roubando o carro, não. Ai, qual é a segurança, sem vergonha? Ai, calma, tá tudo bem. Saio da frente, tô pegando esse carro emprestado aqui. Com licença. Ei, peraí. Aquela ali é a Tracy? É a Tracy, filha do Michael, mano. E aí, Tracy, o que tá fazendo aqui? Aí, Tracy, quer dar um rolê diferenciado, minha querida? É meio doido esse rolê, mas dá pra gente fazer, hein? Entra aí, minha querida. Bora, vou te levar lá pro seu pai. Tá rolando um mó tiroteio aqui. Show de bola, meu Deus, acabaram de destruir uma Lamborghini Huracan. What? Caraca, esbagaçaram meu novo carro, velho. Ô, mas que carrinho sensacional, hein, guys. Ó, o exterior é creme, é uma cor creme, né? O interior é um vermelho Scorpion. Caraca, que carro nervoso, velho. Você é doido. Olha que monstro, sente o poder do V10. Quero ver a polícia pegar a gente. Tamo dando fuga aqui de 3 estrelas já. O vídeo mal começou e já tamo na adrenalina. Poucas ideias. Vou levar lá pro Jorginho. Jorginho cobra barato e já conserta a bichinha. Que a bichinha tá meio traçalhada aqui, coitada. Tomou alguns tiros. O pessoal, pra salvar o carro, dá tiro no carro. Stonks, hein, velho? Caraca. Fala, Jorginho. Deu ruim nesse carro. Dá um grau nele, por favor. É uma Lamborghini Huracan LP610-4 Spiders 2017. Show de bola. Agora sim, hein, velho? Tem como mudar coisa nela? Tem. Ô, louco, olha isso. Caraca, ficou esportivona, velho. Que isso, Jorginho? Não sabia que você trabalhava com internacional, importado e tal. Só carro monstro, hein? Olha aqui. Olha atrás como é que tem como melhorar.
Caraca, que absurdo, velho. E a grade radiador? Isso aqui muda o banco. Olha o nosso banco que top agora. Caraca, tem como deixar esse carro muito monstro. Tá, pera aí que eu não gostei desse capô. Gosto do capô normal. Tô deixando ele nervoso aqui, velho. E aí, vamos deixar o spoiler? Não, sem aerofólio. Suspensão, vamos deixar lá embaixo. Transmissão, melhor de todas. Turbo, melhor de todos. E janela, nem deixa sem janela. Brabíssimo, ficou absurdo. Agora esse carro tá monstro mesmo, hein? Lamborghini Huracan. Nosso primeiro carro já é sensacional. Vamos ouvir o motor dele. Brabo, isso é o poder do V10, né? Isso é o poder do V10. Vamos levar ele pra casa então, mas antes eu quero dar um acelero aqui, ó. Só pra ver. Pegar 250. Ah. É, ele vai chegar a 250, mano, facinho. 250, 260. Caraca, que carro brabo. Estamos chegando aqui em casa, show de bola. Isso que é o carro pra garagem, hein? Nossa, aqui vai deixar os vizinhos com inveja, hein? Cê é doido, doido. Bom, guys, eu decidi chegar aqui de caminhoneta porque nós iremos ver uma Lamborghini especial agora. Motor V10 com 568 cavalos que chega de 0 a 100 em 2,5 segundos, contendo sua velocidade máxima em 300 km por hora. É nada mais nada menos que a Lamborghini Sexto Elemento. Só produziram 20 delas no mundo inteiro, e tem apenas uma venda, está sendo vendida por 10 milhões e 800 mil reais. Cara, é muita grana. E nós iremos dar uma volta com ela nessa track aqui, gigante, que me lembra bastante Mônaco, né? Tendo esse litoral e tal pra praia, com barcos e tudo mais, me lembra bastante Mônaco. E aqui que a gente vai acelerar essa bichinha. Olha que carro sensacional, pessoal. Isso sim que é máquina. Eu gosto de carro preto e vermelho. Vocês sabem que eu amo vermelho, né? Tem vermelho aqui pra todo lado no setup do Scorpio. Até minha escova é praticamente vermelha. E vermelho pra mim é a cor mais top que tem. E agora um vermelho e preto deixou um negócio sensacional. Olha que máquina, manos. Olha que máquina, manos. Não tem como, cara. Olha esse volante, que coisa absurda. Que coisa sensacional. Tem como a gente abrir as portas da Sexto Elemento? Portas... Não, a gente abre só a porta. Não abre o capô e tudo mais. Uma pena. Bom, vamos acelerar com essa bichinha, né, velho? Vamos ver a velocidade máxima que ela chega aqui, pessoal. Se preparando na reta e tal. Deixa eu pegar meu controle, né? Não vou jogar de teclado porque é meio perigoso. Vamos lá, então. Acelera agora, Scorpiozinho. Já estamos facilmente 140 por hora. Ela sai muito de lado, cara. Você é doido, doido. Eu tava lendo sobre Lamborghini e tal e dizem que a mais rápida delas... Ai, é a Lamborghini Veneno, né? Uma Lamborghini extremamente cara. Se pá, a gente acha ela hoje aqui no GTA V. Que legal essa estrada aqui, né? Tá bem feita essa pista. Não conhecia esse mod. Tô tendo que ter atenção nas curvas, guys. Porque aquilo lá, vai devagar nas curvas, né? Minha mãe sempre dizia isso. Beleza, aqui vai ter uma reta. Show de bola. Se prepara pra acelerar. 250 por hora já. Não é nenhuma reta ainda. 270, cara. Facilmente 270 por hora. E não era nem reta. Agora é reta. Não, eu acho que não é não. Ui, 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 ui. Ai, cacilda. Ah, eu não gostei muito dessa pista ali. Não teve muito espaço pra gente acelerar, cara. Agora sim, ativei o nitro. Meu Deus do céu. Olha a Lamborghini Sexto Elemento correndo. 340 por hora, velho. Meu amigo Charlie, freia, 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 freia. Caraca, o pai tá bom aqui na direção, hein? Poucas ideias. O Frank, ele tá outro nível agora, né, mano? Já andou de Ferrari, Lamborghini, todo tipo de Lamborghini. Agora vai ser sensacional, hein? Essa coleção de supercarros aqui é absurda, cara. Até agora que eu mais gostei realmente foi a Huracan ali. A Huracan é mais bonita de todas, cara. Nossa. Aliás, a gente só pegou duas, né? Mas dentre as duas, a Huracan ali é a mais linda. Bom, se tem uma coisa que eu gosto, eu acho que já deu pra perceber, é de evento. Evento de carro. Até na vida real, o Scorpio gosta de evento de carro e tal. Estamos aqui agora com nada mais nada menos que um Corvette. Corvette é um carro sensacional, né? Me lembra de bastante, sabe do quê? Daquele joguinho Forza. Eu jogava bastante com Corvette, se não me engano. É, eu acho que era. Bom, estamos chegando agora nesse evento de carro aqui. Esse evento, ele está sendo proporcionado pela Lamborghini. Scorpio, mas um evento no meio do nada e tal. É, eu achei estranho também. Mas quem tá liderando esse evento é a própria Lamborghini. E nós já compramos o carro que eles estão apresentando aqui. Querendo ou não, parece que não, mas aqui só tem milionário, galera. Aqui só tem o pessoal que tem dinheiro. Aqui em Sand Shores tem muita galera que tem money, não sei como, né? Fazem algumas coisinhas ilegais e tal.
daí não é com a gente também, a Lamborghini não tem nada a ver. Mas é uma galera que tem muito poder aquisitivo, né? Então vamos dar uma olhada nos carros do pessoal. Esse aqui me lembra o carro do Brian, do Velozes e Furiosos. Esse cara ali é um marombão, tá achando que aqui é academia, né? Não. Esse aqui é um Sultan, né? Carrinho top. Só máquina, Vigeiro também. Não, esse aqui não é um Vigeiro, esse aqui é um Banshee. Só carro sensacional. Ah, o maluco tá passando um brilho no carro, quer ganhar o evento, né? E ó essa máquina aqui também. Caraca, hein, Jamelão? O maluco é brabo demais. E tem até uns carros off-road aqui, full aleatório, ó. Carro off-road pra outras paradas. Bom, vamos fazer o seguinte, mano. Vamos focar no nosso carro agora, que é nada mais, nada menos que um carro concept, ou seja, ainda não foi lançado, mas estamos aqui na nossa frente com essa Lamborghini. Olha isso, que é Lamborghini, Scorpio, sim. Parece carro do Trackmania. É um tal de VS Gran. Que carro que é esse? Ok, uma pesquisa rápida, eu encontrei. Era um carro do jogo Gran Turismo e foi feito realmente pela Lamborghini. Sensacional. Olha o interior disso, cara. Que absurdo. Olha só, donas. Tá, é bom eu tirar esse vidro todo fumê, então, porque o interior tá comprometido ali a nossa visão, né? Vamos ver aqui, ó. O que a gente tem de extra no carro? Sei lá, não tem nada. Tá, vamos ver aqui, ó. Portas, vamos abrir tudo pra ver o motorzão. Ah, ela abre a porta estilo avião, né? Estilo avião não, estilo águia. Janela, vamos deixar aqui, ó. Tem que deixar o vidro normal, não tem que deixar o vidro fumê, não. Isso, agora sim, ó. Show de bola. Vamos dar um acelera com esse carrinho. Desculpa, galera, acabei roubando ali. Mas espero que vocês não fiquem muito bolados. Mentira, a Lamborghini me deu. Tamo dando grau aqui com o bichinho. Olha esse interior, que absurdo, cara. Meu Deus, olha isso aqui, é holograma. Que futurístico. Olha que massa, velho. Eu não sei nem como é que olha isso. Dá pra ver ali a quinta marcha, indo pra sexta. Ai, ai, bati. Que absurdo. Calma aí, eu acho que tem uma pista aqui. Aí, galera, cheguei no lugar que eu falei, na racetrack. Ela parece bem simples. É basicamente acelerar o carro e dar-lhe na mandioca. Eu não sei porque eu tô falando isso daí. Vamos lá, colocar em primeira pessoa. Primeira pessoa é mais chique, hein? Olha só o interior desse carro, velho. Nossa, tô a fim de comprar o jogo Gran Turismo só pra jogar com esse carro. Vamos lá, então, ó. Ó, primeiro eu vi o motorzão, né? 3, 2, 1 e vai. Acelera, rapaz. Estamos na segunda marcha. Embrasando. Dali na mandioca. Sexta marcha, 200 por hora. Olha a velocidade disso, velho. Caraca, uma arrancada dessa já foi pra 200 por hora. E o freio dele é bem bom, hein? Vai, acelerar aqui nessa reta também agora. Tentar chegar no mínimo em 300. Será? Não, aqui 300 vai chegar porque essa pista é muito curta. Mas, ó, estamos indo... Não, ó, 280. Uou, 290. Ah, a pista é curta. Se a pista fosse um pouco mais longa, chegava em 300 fácil. Se pá ali na rodovia, a gente consegue chegar numa velocidade bem interessante. Olha a velocidade que ele chega, velho. É, tipo, muito rápido e muito fácil de atingir os 300, né? Vamos lá. Aqui ele vai atingir 300 fácil. Bora. Já é 220. A gente tá meio que numa subida, né? Aqui ele não vai pegar tanta velo. Agora aqui é meio que descida. Aqui vai. 300. 299. 300 por hora. E agora vamos ativar o mod de nitro. Vai. Oh, shit. 370, mané. 380, caraca, eu tô voando, hein? Cacilda! Mais um carro pra nossa coleção, hein? Brabíssimo. Aí, ó, chegamos aqui, bora botar os caí. Mano, só esses três Lamborghini já dá um vídeo inteiro, porque elas são sensacionais, né? Que isso? Tem o clone de mim? Só pode existir um Franklin. Caraca, eu não consigo tirar em mim mesmo. Meu Deus, o que é isso aqui? Deleta. Proibido ter clone de nós. Vamos pro nosso próximo carro. Bom, guys, estamos chegando aqui no nosso próximo lugar, que é nada mais nada menos lugar que a gente vai comprar uma Lamborghini Urus. Na real, a gente já comprou essa Lamborghini, agora é só buscar ela. Então essa aqui não tem muito B.O., não tem que roubar, não. Estamos aqui na Simeons... É a Simeons o dono aqui? É, na Simeons Dealership. A loja dele, olha essa Lamborghini, guys. É uma SUV da Lamborghini pra competir com o X6, pra competir com o Evoque, pra competir com o BMW, pra destruir no mercado. Olha só, deixa eu ver umas fichas técnicas dela. Ok, guys, achei essa Lamborghini Urus, ela custa no Brasil 2,4 milhões de reais. Já teve 16 encomendadas, eu não sei de quando essa matéria, e ela tem 650 cavalos. É o quê? 650 cavalos? Mano, a Lamborghini que a gente tava vendo ali não tinha isso aqui. Caraca, é muita força. Vamos ver, vamos acelerar com ela aqui, ó. A Lamborghini outra que a gente tava, é super esportiva, era no máximo 586 cavalos. Essa aqui são 650, a bichinha é outro nível, velho.
E olha o interior, cara, esse aqui é um sonho de carro, né? Quem que não gostaria de ter uma Lamborghini Urus? Que absurdo, hein, mano? Pena que ela tá muito feia. Essa aqui, ela tá muito feia. É, preta e tal. Eu acho que seria mais legal uma outra cor. Eu acho que preto não combinou muito bem com ela. Mas vamos ver. Vamos vir aqui no Jorginho. Jorginho já lança a braba da bichinha. Jorginho, ó. Lança a braba da mandioca. Vamos ver o que a gente tem aí. Dá-lhe na mandioca. Blindagem 100%. Freio melhor de todos. Motor melhor de todos. Tá na hora da pintura. Eu acho que, mano, Lamborghini tem que ser laranja, né, velho? Lamborghini tem que ser laranja. Aqui, ó. Laranjão. Olha como é que ficou lindo, ó. Laranjão pôr do sol. E agora aqui embaixo tem que ser um branco aqui no disco de freio. Não, não é no disco de freio. Isso aqui é a pinça do freio, né? Tem que ser um brancão. Suspensão, não vou mexer, né, guys? Transmissão melhor de todos, turbo melhor de todos. Janela. Janela não vou mexer. Rodas. Vamos mudar a roda? Não, mano. Roda clássica tá ótima. E é isso, cara. Esse aqui é a nossa Lamborghini Urus modificada agora. Que carro sensacional. Esse aqui deve ter uma segurança absurda pra viagem com a família e tudo mais. É uma parada muito de playboy, né, velho? Muito playboy, família que tem dinheiro mesmo. Olha só o interior, que lindo. Só esse banco que não é couro, né? Parece que é de tecido, cara, meio estranho. Olha só, olha aqui, ó. Pra você ajustar o ar-condicionado do banco da esquerda e o ar-condicionado do banco da direita. Meu carro tem isso aqui, tá? Legal, né? Meu carro é Lamborghini? Não, não é, mas ele tem isso aqui também. Estrada. Opa, olha isso aqui, velho. Caraca, a quantidade de função que ela tem. O meu carro, por exemplo, ele tem a função Conforto, Sport, Sport Mais e Eco Pro, algo assim. Essa aqui tem a forma, tem o Estrada, Sport, Corsa. Corsa? Tem o Sábia, Terra e Neve. E aqui tem modo tração, acho que 4x4 e tal. Cara, que carro absurdo, na moral. Que sonho de carro. Fala, vizinhança. Tô chegando aqui na malemolência. Tá maluco. Só máquina aqui, hein? Aqui é poucas ideias, mano. Só máquina mesmo, hein, guys? É doido, doido. Vamos ver qual que vai ser o nosso próximo carro. Pessoal, nosso próximo carrinho nós teremos de ir de helicóptero até a pista, porque a pista tá bem longe e é pra acelerar. Só pra dizer pra vocês, é um carro que tem 740 cavalos, ou seja, 740 HP horsepower é muita coisa. Chega a 100 por hora em 2,8 segundos, mano. Enquanto eu falei o nome, se eu falar o nome desse carro, é o tempo pra ele chegar a 100 por hora. É muito rápido. E ele é um carro que, deixa eu ver, envenena as pessoas. Deu pra sacar, né? Vocês sabem de que carro eu tô falando. Pessoal, chegamos aqui na pistazinha diferenciada e estamos com o nosso novo carro. Um V12 de 700 e cacetada. Eita, piola. 740 horsepower, HP, cavalo, seja lá como você queira chamar. Temos aqui a Lamborghini Veneno. Olha que absurdo de carro, meus queridos. Ai, como eu queria ter um carro desse. Quanto custa essa bichinha? É barato, pelo visto. Ela... Ah, tranquilo, olha aqui, ó. A última que saiu à venda por 9,5 milhões de dólares. Tá de boa, são só 52 milhões de reais. Meu Deus do céu, 52 milhões de reais um carro desse. Meu Deus, tem que ter muita grana. Vamos dar um acelero com ele, guys. Vamos dar um acelero aqui pra ver se o bichinho é tudo isso mesmo. Tá, a gente já tá 200 por hora só nessa arrancada. Aqui tem umas curvas meio triste, hein? Caraca, mas a tração dela é absurda, olha isso. Tô fazendo uma curva fechada 100 por hora. Ó, curvazinha 120 por hora, é muito rápido pra uma curva. Mas a tração dela é absurda. Ó, numa esticadinha já estamos 250 por hora, quase 300. Dá uma freadinha pra não bater, né? Deu uma raspadinha ali, mas tá tranquila. Opa, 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 eu não sei, eu não conheço a pista, não sei se ela é uma pista de curva fechada ou aberta, mas pelo visto ela tem muita curva, cara. Você freia e aí logo mais ela já tá em 100 por hora de novo. Caraca. Será que gasta muita gasolina? O maluco que tem 10 milhões de dólares pra gastar nesse carro vai estar preocupado em gastar gasolina, Scorpio? Cacildo, esse carro não é pra você não, meu querido. Vai, quase... Não vai dar pra chegar 300 por hora nessa pista aqui. Essa pista é muito curta, mano. Ó, essa aqui é uma reta mais longa que vai ter. Eu acho que eu vou bater ali. É. Uma pista que eu não conheço e uma pista que não tem reta. A pista de drift, na real, né? Essa aqui tá uma pista pra isso. Mais um carrinho pra nossa coleção de neném. Só aqui já tem uns 80 milhões de dólares, de reais. É muita coisa, velho. Caraca. O nosso próximo carro vai ser clássico. Ele não vai ser tão difícil de achar. Confia na Cal. Vamos pegar nossa motinho aqui e dar ele na mandioca. Bom, guys, cheguei aqui. Esse lugarzinho me lembra muito o filmezinho Tokyo Drift do Velozes e Furiosos. É inspirado nele, inclusive. E agora temos nada mais nada menos que uma Diablo GTR. É uma Lamborghini de 1999.
Lamborghini Diablo GTR. É um carro incrível. Eu tinha esse carro em qual jogo que eu tinha, cara? Se não me engano, era no Need for Speed. E eu também tinha ele de Hot Wheels. É um carro fenomenal. É uma Lamborghini clássica. Ela deve estar valendo uns R$1 milhão, sei lá, por aí. Mas é clássica, velho. É de 1999. É um carro forte. É, não tanto quanto uma Veneno da vida, né? Mas é um carro, como eu disse, clássico. Não tem muito segredo. Bom, guys, meu jogo crashou. Eu queria brincar lá, mas não vai rolar, velho. Pelo simples fato que eu não vou abusar do jogo, velho. Se o GTA crash e você tenta voltar no mesmo lugar, ele fica triste com você. Bom, estamos indo agora buscar a nossa última incrível Lamborghini. Eu acho que é mais top, mano. Na moral, eu tenho uma pira em carro clássico. Olha esse farol aí subindo e descendo. Cara, isso aqui é uma coisa tão linda. Deveria ter nos carros atuais. Na moral, eu acho muito lindo isso aqui. É, mas meio que saiu de moda, né? Mas eu gosto de coisa que sai de moda. Eu sou meio estranho. Bom, estamos chegando aqui da polícia. Scorpion, por que você tá indo na polícia? Você vai se entregar pra roubar os carros? Pelo contrário, eu vou pegar o carro da polícia. Scorpion, uma Lamborghini da polícia? Exato, meu jovem gafanhoto. Confia na Cal que você vai ver do que o Scorpion é capaz. Eu ia rimar com alguma coisa, mas o que veio na minha mente ia ser estranho. Olha, a polícia já sabe que a gente vai roubar, já tá vindo estrelas. Tamo com 4 estrelas procuradas já. Tá maluco? Scorpion, o que você vai pegar? Vou pegar nada mais, nada menos que uma centenário da polícia. Essa Lamborghini é absurda. E ela sendo da polícia é mais absurda ainda. Ela tem um easter egg que eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão se apaixonar. Mas primeiro, vamos fugir daqui, né? Porque eu preciso botar esse easter egg. Vamos fugir primeiro. Agora sim, isso que é carro da polícia. Moa, seu sem vergonha. Sim, tem 2 miniguns em cima da nossa Lamborghini. É o meu GTA. Meu GTA é coisa de dois doidos. Sai, praga. Aí, galera, comenta aí dos carros que a gente jogou hoje. Comenta o que você mais gostou. Não vale a Lamborghini da polícia, porque ela é mais top mesmo. Tá, vale. Tem gente que não vai gostar dela. Comenta aí qual foi o carro que você mais gostou. Pessoal, é o seguinte, o Scorpion vai ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. É nóis. Um beijo. Falou. Até o próximo vídeo. Deem ideias aí nos comentários, por favor. Tchau.